Como é que começa o vídeo mesmo? Que eu esqueci. Rapaz, faz tempo que eu gravei vídeo aula pra esse canal. Você é doido. Também. Calma aí. Calma aí, que agora vai. Agora vai, Brasil. Fala, safadão. E aí, como é que você tá? Só de boa? Hoje estou aqui pra gravar o vídeo. Não é não? Tô aqui pra gravar o vídeo, não. Jumento. Hoje eu vou te ensinar a tocar piseiro. Do piseiro, ritmo de piseiro, né? Que é o novo pisadinho, a diferença é que muda o nome. Primeiramente eu vou te ensinar a baixar essa bateria aqui, beleza? Eu queria falar que quem me ajudou, na verdade quem fez tudo assim pra mim, né? Foi o Tec Batera, velho. Eu queria muito que você fosse lá no canal dele e se inscrevesse, entendeu? Porque o cara, ele mexe com isso, entendeu? Ele faz vários kits novos. Toda semana tem kit lá de saia rodada, tem kit do safadão, tem kit do Xandavião, tem kit... É muito kit, mas tem kit de tudo lá, entendeu? Então, pra você que gosta aí de baixar vários tipos de bateria, vai lá no canal dele que ele disponibiliza tudo, tudo lá, entendeu? Tec Batera, essa é a moral, hein? Vamos pro tutorial, passando pro tutorial. Primeiramente, você vai entrar no Instagram, beleza? Aqui. É bem simples baixar, é bem fácil, hein? Vai no Instagram, vai na aba pesquisas aqui, ó. Pesquisa, essa lupazinha. Né? Vai colocar meu nome aí. Pá, Diego Serracena, beleza? Aí você vai entrar no meu perfil, certo? Aqui você vai me seguir, né? Porque senão não vai dar certo. Brincadeira. Mas me segue aí que você vai me ajudar demais. Que toda coisa nova eu posto aqui. Tranquilo? Você vai me seguir. E você vai clicar nesse link azul aqui, ó. Tá vendo? Tem esse link aqui. Você vai clicar aí, ele vai abrir essa outra aba, você dá uma espera, beleza? Pronto, abriu, você vai ver que, tipo, tem Real Barões, Real Drum Blue, Real Red, Real Yellow, então todas essas Real aqui é APKs, entendeu? Que você vai, se quiser baixar para instalar, você pode baixar, entendeu? No caso da Real Black, que é a nova, né, a preta com branco lá, ela não é... um APK, ela vai ser kit, entendeu? Então você vai baixar os kits para colocar na Real Drum. Lembrando que você vai desinstalar a Real Drum que você tem, né, no seu telefone aí. Você vai desinstalar ela, beleza? Pode desinstalar a Real Drum. Vai lá na Play Store e baixa a Real Drum original, beleza? Pode baixar essa aqui, original. Eu vou deixar o link dela aí para você baixar. Pronto, vai baixar a original, aí você volta lá pros kits, né? Você vai baixar o kit Real Black, beleza? Clicou aqui, vai abrir outra aba. Aqui são os kits já montados, tranquilo? Você vai aqui nesses três pontinhos, ó, não clica em baixar agora não. Vai nos três pontinhos e vai abrir no navegador, ou então abrir no Chrome, entendeu? Vai ter uma opção aí pra você abrir no navegador seu, do seu celular. Você clica aí. Ele vai abrir lá no meu navegador, beleza? Pronto. Aí aqui você clica aqui no verde, pá, pra baixar. E aqui ele já vai baixar pra mim, beleza? Eu não vou baixar aqui porque eu já tenho ele baixado, esse negócio aí. Tranquilo? Aí, segunda parte. Você vai precisar desse aplicativo, o RAR, né? Aplicativo RAR. Isso aqui é só nessa primeira vez, beleza? Depois que eu tiver outros kits, eu vou colocar só os kits normal lá. Você não vai precisar desses outros aplicativos, não. Mas nesse tutorial você vai precisar. Vai baixar ele aí na Play Store, o RAR. E você vai lá, né, nos kits que você baixou, né? Eu já coloquei a pasta aqui. Você vai aqui, ó. Ele vai vir desse jeito, depois que você baixar. Ele vai vir em RAR. Você clica nele, né? Ele vai ler os arquivos. Aí leu, aí você vai clicar aqui para ele extrair, né? Clica nesse yes aqui, beleza? Vai clicar aqui, ó, nessa bichinha aqui, ó, para extrair os arquivos, entendeu? Aqui você vai caçar a pasta que você quer que extrai, tranquilo? A pasta do seu telefone aí, ó, você escolhe uma pasta e vai extrair. Depois que você escolher, você é só apertar OK aqui, ó, e extrai, tranquilo? Eu não vou extrair porque eu já tenho ele extraído aqui também. E tá aqui o meu. Depois que você extrair, vai tá assim, ó. Kits já montado. Clica aí. Aí vai tá o kit 1, né? Kit 2,
kit 3 e o kit 4. Beleza. Agora você vai entrar na Heldrum, né? Que você baixou lá na Play Store. Vai entrar nela aí. Aí você vai baixar, né? Ela vai vir desse jeito, tranquilo? Você vai clicar aqui nesse ícone amarelo de bateria, entendeu? Esse íconezinho aqui, ó. Onde tá o mouse. Clica aí, ele vai dar uma carregada. Aí você vai vir aqui, ó. Nessa setinha aqui, tá vendo? Nessa folha com essa seta. Vai clicar nessa folha com essa seta. Beleza. Aí agora você vai caçar aquela pasta lá que você extraiu, lembra? A pasta do... Aquela pasta lá. No caso, minha tá no Bluetooth. Entendeu? Que é a pasta dos kits já montado. Você vai clicar, aí vai ter o kit 1, kit 2, kit 3, kit 4. Vou colocar no kit 1 e vou clicar aqui, ó. Aí o kit 1 vai estar assim, entendeu? O tomzinho aqui, tudo certinho, beleza? Aí depois você vai lá de novo, vai na folhinha, vai fazendo isso com todos os kits, entendeu? Vai na pasta que você colocou, kits já montado, kit 2, seleciona o kit 2. Entendeu? Já mudou aqui a caixa, entendeu? Então você vai colocar todos. Depois que você colocar os quatro, né? Ele vai estar salvo aqui no usuário, tá vendo? Aí, kit 2, kit 1, entendeu? Kit WS, que é o kit que eu baixei lá no canal do Tech Batera, entendeu? Ele tem vários kits lá, ó. Tem kit saia rodada, kit WS. E tem os meus kits aqui, entendeu? Então é isso aí. Para baixar é bem simples, para instalar é mais simples ainda, beleza? Então, simbora, né? Antes de tocar o ritmo em si, né? Eu vou te passar um ritmo bem simples, bem facilzinho, pra você que não tem muita coordenação motora, né? Quer fazer uma coisa com a mão e outra coisa com a outra. Se você não tem muita coordenação motora, você vai aprender esse ritmozinho aqui e vai ficar mais fácil, entendeu? Vamos lá. Começa na caixa, pá! Né? Pra quem sabe, eu ensino assim, né? Pá, tu, pá, tu, harabacatu. Vamos lá. Pá, tss, aí cimbal, pá, tss. Aí volta pra caixa, entendeu? Pá, tss, pá, tu, entendeu? Pá, tss, tá, tu. Vai assistir esse vídeo no computador e vai fazendo junto comigo aqui, beleza? Pra ficar mais fácil pra tu. Pá, tss, pá, tu. Pá, tu, pá, entendeu? Esse é o ritmo. Pá, tss, pá, tu. Pá, tu, pá, tss, pá, tu, pá, tu, pá, tss, pá, tu, pá, tu, pá, tss, pá, tu, pá, tu, pá, tss, pá, tu. Faz bem devagarzinho, entendeu? Aí vai se acostumando, se criar esses molejos aqui no dedo, entendeu? Criar molejo no dedo, que porra é essa? É pra você ficar com a coordenação motora melhor, entendeu? Um pouco melhor. Pra você que é iniciante ou então não tem muito costume. Aí vai te ajudar, entendeu? Isso aqui. Não é nem um ritmo, é mais um exercício. É um ritmo, né? Mas ao mesmo tempo é um exercício. É e não, né? Essa porra é doida. Vamos lá. Passa bem devagarzinho de novo, entendeu? Ó. Pá, tss, pá, tu. Pá, tu. Pá, tss, pá, tu. Pato, pá, tss, pato, pato, pá. É bom você fazer igual eu tô fazendo aqui, falando, entendeu? Tipo, falando o ritmo. Pá, tss, pato, pato, pá, tss, pato, entendeu? Que na hora que você for fazer aqui vai ser mais fácil, entendeu? O pá é a caixa, o tss é o cimbal, né? Ó. E o tu é o bumbo aqui, ó, entendeu? Aí, pá, tss, pato, pato, pá, tss, pato, pato, pá, tss, pato. Exercício, né, bem simples aí pra tu pegar as coordenações motoras, que esse do piseiro é mais complicado, entendeu? Mas eu vou passar no jeito mais fácil pra ver se você entende e se consegue fazer. Antes de eu passar ele também, né, eu queria dar uma dica aí pra você que quer aprender esse ritmo. É um aplicativo chamado Org 2020. Lá é um aplicativo de um simulador de teclado, entendeu? E lá tem esses ritmos, que aí você pode escutar, né, só o ritmo, sem ter... Não tem cantor, não tem nada, entendeu? Ele vai te ajudar muito pra você escutar o ritmo, né? A batida, no caso, entendeu? E aí, quando você for fazer lá na bateria, na Heldrum, vai ser mais fácil, entendeu? Porque você aqui, você tá entendendo, né? Eu espero que você esteja entendendo. Aqui você vai escutar, pra você decorar, entendeu? Você vai escutar o ritmo, pá.
E lá você vai tentar fazer o que você escutou aqui, entendeu? Você escuta o ritmo aqui, né? Eu vou colocar. Tá vendo? Nossa. Tu pats patu, entendeu? Tu pats patu. Sacou? Tu pats patu. Aí volta, cimbal e bumbo. Pega essa primeira parte, vai fazendo meio devagarzinho, ó. Tu pats patu. Pa pa. Vamos lá. Tu pats patu. Pa pa. Aí, cimbal aberto. Pato. Pá. Tu. Pá. Pato. Pato. Bem devagarzinho. Tu. Pá. Pato. Pá. Pá. Pato. Pá. Tu. Pá. Pato. Pá. Pá. Pato. Pá. Tu. Pá. Pato. Vai assistindo e tentando fazer comigo, entendeu? Vai tentando me acompanhar. Bem devagarzinho. Depois você acelera a velocidade do ritmo. Porque senão, você tentar fazer ligeiro, não vai dar certo não, entendeu? Vamos lá. Tu, pá, pá, tu. Pá, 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 tu. Pá, tu, pá, pá, tu. Pá, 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 tu. Você vê que o cimbal, ele sempre faz a mesma coisa, fica. Então, você vai acostumar isso aqui, ó, entendeu? Tu, aí tem hora que eles dois clicam junto, entendeu? Bumbo e cimbal. Pá, tss, pá, aí bumbo e cimbal, tá vendo? Tu, pá, tss, pá, tu. Aí vem caixa, bumbo e cimbal aberto. Pá. Aí depois caixa, bumbo e cimbal fechado. Pá, entendeu? Tu, pá, tss, pá, tu. Olha lá, ó. Tá, tá. Aí só ele. Tss, pá, tu, pá, entendeu? Tu, pá, tss, pá, tu. Tá, tá, tss, tá, tu, tá. Essa aqui você vai usar antes do refrão, entendeu? Antes de chegar no refrão, você vai usar. Vamos lá, passada bem devagar. Tu, pá, tss, pá, tu, tss, pá, tss, pá. Aí, tss, tss, pá, tu, tss, pá. Entendeu? Aí volta. Tu, pá, tss, pá, tu, tss, pá. Pá, tss, tss, pá, tu, tss, pá. Tu, pá, tss, pá, tu, tss, pá. Tss, pá, tss, tss, pá. Entendeu? Faz bem devagarzinho aí. É bem simples, cara. É porque o ritmo é sempre a mesma coisa, entendeu? Aí quando você pega o ritmo, acabou, entendeu? Você vai fazer aquilo ali pra sempre. Então esse aí foi o vídeo, cara. Eu espero que você tenha gostado, beleza? Se inscreve no canal. Deixa o like aí. Tamo junto, é nóis. Falou, tchau. Beijo na bunda, até segunda.